E as tradicionais figurinhas da Copa do Mundo viraram febre entre os colecionadores que foram escalados para completar o álbum. Com a aproximação do Mundial, no Vale do Aço, essa realidade não é diferente. Apesar da disputa intensa, não falta ânimo e paciência para encontrar algum rosto badalado dos jogadores durante as trocas. Figurinhas aos montes, só esperando a oportunidade de serem coladas. E os donos estão ansiosos. Achei o Neymar normal. E a do ouro? Ah, ouro já é demais. Eu já tenho o Neymar, o Messi, o Cristiano Ronaldo e o Cristiano Ronaldo repetido. Categoria ouro ou prata? Normal, tudo normal mesmo. O que tá faltando é ouro, né? Sete eu tenho a Legend normal. Eu tenho a Legend normal do CR7. E do Guilherme Ochoa, que é o goleiro do México. Em cada pacote são 5 figurinhas e muitas vezes elas vêm repetidas. A troca vira a solução para completar o álbum. Em Ipatinga, espaços como este se tornam febre às vésperas da Copa do Mundo. Tudo para tentar achar o que ainda falta. As repetidas que eu tenho é o Koundé, tem o Theo Hernandes, tem o CR7, o Marcos Llorente, o Pau Torres, tem também o Neuer, tem o time do Japão, tem um cara aqui do Canadá. Tem o time do Canadá e o time do Marrocos. Márcio aproveitou a oportunidade e trouxe o filho para trocar figurinhas em uma banca de revistas. Reviveu os velhos tempos com o filho, que pela primeira vez ganhou um álbum de figurinhas da Copa. É muito gratificante, né? Essa troca de experiências, meio que revivendo o passado, né? E a gente vê aqui que isso não se morreu, né? É uma cultura muito bacana. E o pessoal aqui de Ipatinga está de parabéns. E aí, quais figurinhas que você tem aí? Ganhei muitas figurinhas, tô doida para trocar figurinhas e completar o álbum. E qual que tá sendo mais difícil assim para trocar? É Neymar. Para completar o álbum, o colecionador precisa de 670 figurinhas. E é por isso que espaços assim fazem tanto sucesso. Vai que aquela figurinha que falta está só esperando a troca. As figurinhas mais cobiçadas são a do Neymar e do Messi, na versão ouro da categoria Lendas. Elas são raras porque a editora colocou em circulação apenas 80 figurinhas deste grupo. Esse aqui é o Giovanni Reinado, dos Estados Unidos. Ele custa R$600. E como que você deu essa sorte? Como é que foi? Essa sorte, eu tava saindo do colégio, aí meu pai tinha combinado comigo de passar aqui. Aí encontrei até um youtuber aqui de Patinha, que o nome dele é Riquinho. Aí, eu tava lá no Fred, aí ele passou. Eu deixei ele abrir o pacotinho, veio ela. E aí ela é sua? Ela é minha. Você venderia ela R$600, e aí? Ah, eu guardaria pra vender daqui um tempo. Porque vender mais caro um pouquinho? É, um pouquinho mais caro, R$1.000, R$2.000. A gerente desta papelaria em Coronel Fabriciano também não perdeu tempo. Abriu um espaço para a troca das figurinhas e tem dado certo. Surpreendeu até a gente mesmo, pela quantidade de pessoas que tem feito, né, o álbum e também assim, a interação dos pais com os filhos, né? Os avós. Então tem sido muito bacana, eles têm vindo aqui, tem trocado, ao mesmo tempo vai e compra mais. Então a gente teve essa ideia para ver mesmo essa interação e o quanto assim, tem sido bacana para as crianças, né, e até para a família. O influenciador adquiriu a versão limitada do álbum da Copa do Mundo e olha, restam apenas 24 figurinhas para completar a coleção. É, agora está mais difícil, porque quando você está quase completando, normalmente você vai cada pacote que você compra é mais difícil de achar ainda. E aquelas figurinhas, digamos assim, difíceis de serem encontradas, como a do Messi, do Neymar ou... Do Neymar é mais difícil de achar. Até hoje só achei a dele só de prata. A dourada não achei ainda não. E tá gastando muito dinheiro pra poder investir aí no álbum? Gasto um pouquinho, mas vale a pena. No final vale a pena. É muito legal, divertido.